Oi, gente, bom dia. Venho aqui hoje falar a respeito de um assunto muito importante que veio junto com a pandemia. O resultado de pesquisas que em Nova York eles divulgaram agora essa semana, junto com o resultado da pandemia, o grande número de dentes fraturados, dentes trincados, dentes desgastados, devido a toda essa ansiedade que o caos da pandemia trouxe no mundo, não só lá na região deles nos Estados Unidos, mas no mundo inteiro. E eu vejo isso no meu consultório, como apareceu esses casos de dente quebrado, paciente com dente fraturado, ou que não tinha o hábito do bruxismo, agora desenvolveu devido a toda a ansiedade, todo esse caos, esse medo que foi instaurado. Então, se liguem, se cuidem, porque tem tratamento. Um dos profissionais responsáveis pelo tratamento somos nós, cirurgiões